Estamos com o programa Retratos e hoje conversando com a artista plástica Enide Carvalho. Eni, a gente estava falando das experiências, né, de, do público ao tocar, ao sentir as suas telas, os seus trabalhos. Você tem um depoimento muito interessante, né, uma pessoa que ficou tocada com um de seus trabalhos. Qual era esse trabalho? Ah, são diversos, né. Por uhum. exemplo, teve um, tem uma tela que chama Portas Abertas para a Vida e ao centro tem uma Bíblia. E ele tinha uma Pascoal, ele passou pela exposição e deixou para mim, anotado, sabe? Ele falou assim, essa é maravilhoso acordar, ver o sol, o sorriso das pessoas, a cor de uma flor. Mas há os que não podem fazer isso. E aí Deus, com seu infinito amor, diz, vai-me. Muda a história do mundo, faça obras de arte para esses meus filhos poderem tocá-las, senti-las e terem mais que uma história contada por alguém sobre arte." E assim se fez. Que lindo esse depoimento, é. depoimento em forma de poesia, é. que lindo, né? Muito, Lia? né? Então é tocante. Uhum. Teve um, um cego, passou pela exposição. E deixou para mim, e foi lá, na máquina de Braille, escreveu, só que depois o outro amigo cego Sim. leu para mim, né? Ele disse que ele estava, se sentia nascer de novo, ele aos 33 anos de idade, 30 de cego, ele se sentia nascer naquele momento que ele pôde tocar uma obra de arte. Certo. E por falar em tocar, me eu vou pedir licença aqui para a gente só colocar isso aqui para a gente ficar mais à vontade aqui e também mostrar para o público né, um pouco do seu trabalho. Aqui a gente tem um exemplo, é uma tela. Né? Quem ainda isso. não teve a possibilidade de, de visitar uma das exposições da ENI, também é até uma visita guiada, né, ENI, que você promove lá no seu ateliê. Daqui a pouquinho a gente vai dar todos os contatos também para você se programar. É uma boa né, oportunidade para conhecer esse trabalho. Aqui a gente tem uma tela, que aí, o que, que tem nessa tela? E apresenta esse trabalho para a gente? É. Ela foi produzida, essa tela foi produzida com grãos, né, criando as texturas, vários grãos: feijão, soja, semente de girassol. Uhum. Né? E aqui a gente vê né, as texturas é. completamente é. diferentes, é. Né? diferenciadas. E depois também foi trabalhado a questão do tato através dessas flores. Eu construí as flores as, e elas recebem perfume essas flores elas foram feitas de tecido né É. então a gente vê por exemplo uma textura diferente que a gente vê aqui os grãos né Isso. aí a gente já vê uma textura completamente diferente que é a textura mais macia dos tecidos dos tecidos né aqui vem o perfume Também. que pode sentir e aqui por ela ela gira ela produz uma sonoridade sim e a sonoridade é produzida com material reciclado e não perecível, uhum. porque a gente tem que estar tá sempre preocupado que uma obra de arte é para uma eternidade. Sim. Sabe? sim. Então. É. E aqui também a gente vê também umas texturas diferenciadas, né? Isso. E acaba... é, uma... é todo. Eu vou produzindo e vou fazendo a pesquisa, Tátil, sabe? Se tá agradável, sabe? E tudo e tem todo sim, um. Sim, sim. É. E vou pensando também e vou pedindo, falando assim, olha pinto as cores de Deus, a vida de Deus. Eu tô lá com, sabe, transformando lixo em arte, Entendi. né? Trabalhando material reciclado, mas ó, é as cores de Deus, é a vida de Deus, uhum. a energia de Deus, para que no momento que a pessoa toque, aquilo toque também, sabe? Uhum. No fundo da alma toque seu coração, vibre amor, uhum. sabe? Agora, me, me deu uma curiosidade, Ani, porque a, você falou... E outro, falar. tem outro elemento, essa aqui, é, vamos chamar de evolução de uhum, todo o projeto, sim. porque ela entrou também a temperatura, ah, porque aqui eu trabalhei ah. com metal. Sim, sim. Aqui, a a né? pombinha, ela é em metal. Ah, é. ok. Olha só, então a gente vê aqui a, a experiência, por exemplo, do tato, né todos os sentidos aguçados. Né? O tato... Isso. O olfato por meio do perfume das flores, que a gente consegue sentir né o, o perfume. A audição pelo, audição. pelo, pelo barulho né do, é. do, do, do círculo. E aí a gente, a gente percebe esses sentidos todos trabalhando juntos. Né? Isso. E cada tela tem um texto que acompanha. Ah, é? É. E nas exposições fica o texto à tinta e fica também em braille. Uhum. Sabe? Porque quem vê. Com os olhos, quer saber o que, que é, o cego está lendo. É. Então, tem a todo público. Pode uhum. ser também, eu já na Europa, por exemplo, eu faço exposição que tem audiodescrição. Legal. Lá eu tenho apoios, né? apoio maior. Por exemplo, a valorização da arte, e principalmente essa arte tátil, interativa, sensitiva, sabe? Há muito valor. Por exemplo, uma exposição em Santarém. Eles colocaram seis é, instrutores, sabe? E que acompanhavam, que conduziam as pessoas, colocaram um cego com seu computador, com a sua máquina de braille, mostrando a todos os visitantes. Foi agendado, todas as escolas da região passaram pela exposição. Uhum. Você tem uma ideia, tinha até o Outdoor. É. A gente vê a situação. diferença, né? É. Aqui no Brasil o incentivo ainda é curto, né? É pouco. É muito pouco, né? Apoio e reconhecimento, uhum. valorização. Né? O que a gente tem de potencial de estar tá transmitindo, de estar tá trabalhando, né? Se a gente tivesse uma escola... A gente tá pod poderia fazer muito, muito mais, mais, né? É. a gente observa, poderia fazer muito mais. É, é, quando você me falou dessa sua experiência na hora que você está produzindo uma tela e quando você fala assim, eu, tô, eu observo se está agradável para o cego. É, aí eu fiquei imaginando, porque certas texturas elas não são tão agradáveis para gente, porque por exemplo pode ser um pouco áspero, pode o perfume não pode ser assim o cheiro às vezes não é tão bom. <laughs> É, e isso faz parte da vida. A gente tem também, assim como os bons momentos e as coisas belas e boas da vida, a gente tem aqueles momentos também não tão bons, a gente tem aqueles desafios que a gente tem que enfrentar. Né? É, você traz esse outro lado também da vida para as telas? Então, assim, essas outras texturas, esse lado um pouco mais sombrio da nossa vida, também encontra na sua tela, nos seus trabalhos? Olha, no início ele era um pouco áspero. Depois que eu fui tendo contato com, com, com esse público alvo e que eu fui trabalhando e fui, eu falei não, eu tenho que deixá-lo feliz, uhum. alegre. Sabe? Você foi percebendo que eles gostavam não também mais, de ver tocado. Coisa de tocar, macia, né? coisa gostosa. Uhum. sabe? Você foi adaptando é. o seu trabalho. É. O ideal ao é gosto. que o trabalho chegue a trabalhar, por exemplo, com silicone, que ah, é, é muito mais verdade. Mas eu, eu não tenho hoje recurso para tratar mais com material dessa linha. Entendi. Mas já coloquei na tela. Tenho alguns que têm alguma coisa de silicone e faz sucesso. Que legal. Você coloca o pessoal para pintar também? Já. Eu fiz oficina no São Rafael, em que os cegos falaram: olha, nós queremos pintar, mas cada um de nós vai fazer a sua tela e usar a nossa criatividade. Eu, teve dia que eu estava com 10 cegos. Ah, inclusive a professora de arte cega. Uhum. Sabe? Foi muito aperto. Porque eu falei, e agora? Né? Mas para isso eu tive que fazer toda uma preparação. Sim. Ele, eu tinha alguns aviões que eles iam colocar na tela. Aí eu tive que levá-los para o aeroporto. Levar, é, arrumei o ônibus, levei-os para o aeroporto. Eles foram. Uma recebido né, por um instrutor de voo e explicando para eles e eles tocando no Carlos Prats. Sim, sim. Tá? Aí tocaram o um avião, aí voltamos para a sala de aula, aí eu fui ensinar cores. Que legal. Aí cada momento é um desafio. Por quê? Porque a gente não tem bibliografia, não tem literatura, então você tem que criar. O método próprio, né? É, exatamente. Aí o que, que eu utilizei? Fui utilizando. Eu comprei um monte de frutas e fiz, sabe? Fiz umas várias aulas com frutas. Então eles iam saboreando a fruta, eu ia falando a cor da fruta por fora, por dentro. Uhum. E aí, eu, pelos outros sentidos, eles iam entendendo Informando as cores. aquela imagem e traduzindo é, e, e tela, lendo, não? por exemplo, como que a gente utiliza o verde, onde é que é, sabe? Uhum. O laranja o vermelho e através das frutas utilizei tecidos eu lembro que eu comprei vários tecidos assim tecidos nas cores do arco-íris a cor verde a cor fria eu levei um monte de saquinho de gelo aí eu enrolava o tecido e passava esse é o azul e onde a gente vê na natureza o azul Sim. onde fica o verde o vermelho passava uma, o ferro Esquentava o tecido, esse é o vermelho, que é uma cor quente, com, sabe? Que legal, eles falaram, E um depoimento é lindo e falar assim: olha, é, foi muito bom para nós. É, nós não tínhamos ideia da importância da cor na vida do ser humano. Está vendo? E é tão simples, é. né? E não é por acaso que ela é conhecida como escultora da luz. Né, Enia? A gente vai falar mais daqui a pouquinho né, sobre esse trabalho de Enid Carvalho. É, você está conhecendo mais né, sobre essas obras que apresentam uma quebra de paradigma, na verdade. Né? Esse paradigma de não toque. Aqui não vale não. Aqui o importante é tocar e sentir. Né? A gente vai para um rápido intervalo. É rapidinho, a gente te espera por aqui. Daqui a pouquinho a gente está de volta.